diretor, o senhor quer destinar as obras do sexo feminino entre 10 e 10. Ensinar a lealdade com a bandeira do país e a tudo que aqui representa as pessoas. Seus princípios são baseados no militar, recomendado pelo primeiro tenente PM Nazarino. Na sequência, temos as viaturas do policiamento de trânsito que atuam no patrulhamento preventivo, orientando os condutores, até a viatura do policiamento integrado, sempre atuando em conjunto com os demais programas de policiamento que a Polícia Militar possui. Temos a viatura do rádio patrulhamento que atende em toda a. Gasolina! Fala pra ele pão desse aqui então! Olha o Adriano, dá uma opção! Olha lá! Só a filha, vem no pão, então, vai! Vamos lá! Vamos lá!